Olha aí, ó. Dia 11 de fevereiro de 2024. E nós, para não deixarmos os peixes morrer no lajado, vamos soltar eles agora no açude. Tá aí, ó. O que estava inundado no dia 24 de dezembro, agora tá aqui seco, com os peixinhos todos morrendo. Tá aí, mas nós vamos salvar eles. Aí, ó, esse é o cascudinho. Aí nós estamos salvando os peixinhos. Morrendo, gente. Já vamos largar na água. Olha aí, ó. Um balde cheio de lambari. Nós pegamos do rio para não deixar morrer. E agora vamos colocar no açude. Tá aí, ó. Um tá deitado. Dá para ver, ó. Um tá deitado. Nós vamos salvar os peixinhos.